arrancada com a bola. Gol, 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 gol! 1, 2, 3, 4, 5. Que isso, o cara pegou de prima, Caio! A jogada inteira foi bonita. O passe, a finalização de primeira. Now I need to feed this Columbo some Columbo berries. Come over here, there's some beautiful Columbo. Alisson, defendeu! Come over! Da caixinha. Gol! This is a Columbo. Um gol que vale a honra do time, Caio. É, Thiagão, tão escapando do rebaixamento. Ainda tem jogo, vamos ver o que acontece. Goretzka. Ele vai pra cima. Ele viu Thomas Müller e tentou o passe. Gol! E pela primeira vez nesses últimos tempos, a torcida tá aliviada hoje, Caio. Finalmente, Thiagão.